Vamos lá, boa tarde para vocês, tudo bem, galerinha? Vocês estão vivos? Tá tudo bem com vocês? Então, na aula de hoje nós vamos falar de quê? Vocês viram aí? Sim, de danças indígenas. Vocês lembram, semana passada, dia 19 de abril, nós comemoramos o Dia dos Povos Indígenas, das etnias indígenas. Vocês lembram? Sim? Então nós vamos falar de danças indígenas hoje. A dança indígena, ela objetiva realizar rituais. Rituais são cerimônias religiosas feitas dentro das religiões para atualizar algum mito, alguma história sagrada. Ela é realizada tanto pelos homens quanto pelas mulheres. É comum que eles utilizem adereços, enfeites para praticar esses rituais. Os mais conhecidos são amuletos, símbolos, instrumentos musicais, além também de outros itens. A depender do objetivo do ritual, as peças podem variar, pode mudar. Então, a atividade aí, as danças, elas são praticadas em diferentes locais e culturas. Elas podem ser danças tradicionais, comemorativas, folclóricas e até religiosas. São coletivas e proporcionam aos seus participantes sentimentos de união, de pertencimento ao grupo. E você, vocês gostam de dançar? Qual música vocês gostam de dançar? Qualquer música? Tem uma preferida, não? Você gosta de quê? Calma. Funk? Barões da Pisadinha, vocês dançam? Barões da Pisadinha é bom, não é? Então, né? Você vai fazer o desenho de qual que é a sua dança preferida, tá bom? Faça o desenho da sua dança preferida e me envie a foto, tá? Da atividade. Nós ficaremos aqui, estarei por conta de vocês até 1h20, ok? Então vocês têm até 1h20 a e colorir, tá bom? Depois que vocês terminarem, me enviar a foto. Pode ser no grupo até 1h20. Passou de 1h20, vocês têm que mandar no privado, tá? No meu WhatsApp particular, tá bom? Alguma dúvida sobre o que é para fazer? Então, por hoje é. Não, só desenhar, tá bom?